Eu tô preparado pra ganhar essa prova. Acho que vão ser vocês, cara. A gente vai ficar só olhando. Eu não gosto muito dessa estratégia que tá sendo usada, já deixei isso bem claro. Se for de nadar, a Júlia é boa. A Júlia tá acordada pra isso. O Rafa tá com a Luana, né, e ele também não tá muito afim de ganhar as provas. Eu acho um pouco egoísta, porque também tem eu, sabe? Eu quero ganhar a prova, eu quero ir pra passeio, eu quero sair da casa. Então, ele tá pensando um pouco só nele, nesse ponto. Mas sei lá, eu tava fazendo umas contas. De madrugada. Nos meus devaneios. E eu acho que é mais possível o negão ser da Cindy. Quer dizer, seria melhor pro jogo se o negão fosse da Cindy. Mas acho a possibilidade muito igual de vocês. É igual. A gente não é muito próximo. Mas eu ainda acho que ele possa ser meu par pelas características que ele tem, que são coisas que eu procuro num homem. Mas a gente não tem uma relação muito próxima dentro da casa. Eu acho que hoje o sol vem, hein? Hoje ele vem.